meus amores! E aí? Tudo bem com vocês? Hoje já é quinta-feira e pula fogueira! Pula fogueira? É! Hoje a prova vai falar da fogueira. Já falamos do milho, das roupas, da pipoca. E hoje a prova vai falar da fogueira. Por que nas nossas festas de São João tem fogueira? Sabe por que tem a fogueira? Porque na história, na tradição, eles queriam reverenciar e lembrar de São João. De que forma eles iam lembrar de São João? Na história conta que quando São João nasceu, São João Batista, que é um personagem da Bíblia muito importante. Quando ele nasceu numa cidade, num lugar mais distante, a mamãe de João, ela tinha uma amiga que era mãe de Jesus, Maria. E por elas estarem distante, a mamãe de João disse: olha, Maria, quando eu acender a fogueira, você vai saber que o meu filho nasceu. Então, eles ficavam atentos. E no dia que São João nasceu, foi acesa uma grande fogueira. Acenderam uma fogueira para avisar que São João, tinha nascido. E por isso veio na tradição, para lembrar do dia de São João, o que poderia ter? A fogueira. Por isso que muitas famílias ainda acendem as fogueiras nas portas de casa e fazem toda a festa de São João. Tem que ter uma grande fogueira para lembrar o nascimento dele. Agora, um detalhe para vocês, crianças. Cuidado! Quando vocês verem uma fogueira, não chegue muito perto, nem pode estar brincando com fogo, porque fogo queima e machuca e muito. Ok, meus amores? Vamos agradecer ao Papai do Céu por mais um dia? Bora lá! Meus pezinhos juntos estão. Cruzo os dedinhos da minha mão, fecho os meus olhinhos, vou parar a brincadeira e com o Papai do Céu eu vou falar. Querido Jesus, obrigada. Obrigada por mais um dia, obrigado pelo alimento e obrigado, Papai do Céu, por cuidar de mim e da minha família, por não deixar que nenhum mal nos aconteça. Querido Jesus, abençoa todas as crianças que não têm o que comer, nem onde morar. Fica comigo, em nome de Jesus. Amém. Hoje a Pro não fez o alfabeto. Hoje é quinta-feira. A Pro vai fazer a revisão das letras, das consoantes que nós já trabalhamos. Então, nós já trabalhamos todas essas famílias. Vamos relembrar? Vamos lá então. B com A, ba. B com E, bé. B com I, bi. B com A, bó. B com U, bu. B com ão, bom. C com A, cá. C com O, có. C com U, cu. C com ão, cão. D com A, dá. D com E, dé. D com I, di. D com O, dó. D com U, du. D com ão, dão. Fé com A, fá. Fé com E, fé. Fé com I, fi. Fé com O, fó. Fé com U, fu. Fé com ão, fão. G com A, gá. G com O, gó. G com U, gu. G com ão, gão. H com A. H com E, é. H com I, H com O,
as famílias que nós já trabalhamos. Vou dar uma pausa. A Pro hoje vai trabalhar com a matéria de inglês. E nós vamos falar inglês os cômodos da nossa casa. Como que nós pronuncia em inglês os cômodos da nossa casa? Pro, o que é cômodo? Quarto, cozinha, sala, garagem, banheiro. Mas antes a Pro trouxe uma história. Olha só, a casa e o seu dono. Olha, Pro, quanta casa que tem aqui. Vamos ver. Casa número 1, ou a primeira casa. Essa casa é do Caco. Quem mora nela é o macaco. Na casa número 2. Essa casa é tão bonita. Quem será que mora nela? Na casa bonita, quem mora é a cabrita. Na casa número 3. Casa número 3. Essa casa é de cimento. Quem será que mora aqui dentro? Ai. Quem mora nela é o jumento. Na casa número 4. Olha, na casinha número 4. Essa casa é de telha. Deixa eu ver. Ai, que lindinha. Quem mora aqui? Quem mora aqui é a abelha. Na casa número 5. Na casa número 5. Essa casa é de lata. Quem será que mora aqui dentro? Na casa de lata, quem mora? Ai, quedo, nessa casa eu não ia. Nessa casa de lata, quem mora é a barata. Eca! E na casa número 6, essa casa é elegante. Quem mora nela? Se ela é elegante, oh, quem mora nela é o seu elefante. Oh, essa é a história, a casa e o seu dono. E hoje, em inglês, nós vamos aprender as pronúncias de alguns lugares da nossa casa. No nosso livro, já para chegar bem perto, tá pegando? Viu? Pronto. Nós temos aqui, ó, banheiro, quartos, sala, cozinha, garagem. Agora, sabe como vai dizer? Nós dizemos banheiro, bathroom, A gente diz quarto, bedroom, ok? Nós dizemos do jardim, garden. Agora na sala, living room. Ó a boquinha fechada, ó, living room. Agora nós temos a sala de jantar, onde fica a mesa, dining room. Dining room. Ó a boquinha, ó, room. Dining room. E nós temos na cozinha, kitchen. A cozinha é kitchen. E a garagem é garage. Melhorou? Garage. Então, olha só, nós temos aqui, a pronúncia dele é mais fechadinha. Então, ó, no quarto, bathroom. Banheiros, quartos é bedroom. Banheiros, bathroom. Jardim, garden. Sala, living room.
page. Ok, meus amores? Aí vocês vão, na atividade de inglês, vocês vão colocar na outra página os números de cada cômodo. Tenta ler, tentar lembrar da pronúncia e vai treinando. E pra gente ainda continuar em inglês, vamos contar então? Para vocês terem, ó, de memória. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E por hoje, meus amores, é só. Amanhã, sexta-feira, a Pro está de volta, ok? Beijos e um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para vocês. Muita saudade. Tchau!